vai ser complexa. A gente tem que ver que essas árvores de possibilidades, essas coisas difíceis de enxergar. Mas vamos lá, tá no livro, a gente passa, né? Se tivesse em sala, aí o aluno dizia assim: não, professor, pode pular. Não precisa passar, não. Ah, se fosse assim, era bom, né? Ó, vamos aqui, ó. A nossa aula de número 60 e quanto? 60, acho que é só 60. Aqui, anotado aqui. 61, nossa. Ó, gente, deixa eu só aqui falar para vocês, ó. O quarto período, o quarto bimestre, ele vai do dia 5 do 10 ao 31 do 12, certo? Aí, gente, eu vou pedir para vocês alimentar sempre o caderno de vocês com as atividades, com o conteúdo que a gente está trabalhando aqui, certo? Porque a gente vai pegar o caderno de vocês como critério, certo? De nota, tá bom? Então, já estou avisando lá que vocês façam todas as atividades. Passe para o caderno, certo? Tudo bem? Vamos nós. Aula número 61. Hoje a gente vai ver. Hoje não vai dar para ver muita coisa, não, mas o restinho que der aqui a gente aproveita, né? Ó. Matemática, deixa eu só registrar a aula. São 30 do 9 de 2020. Nossa, álgebra. Aula 61. Vamos aqui. Como é que ele diz aqui o livro mesmo? É isso aqui de possibilidades. Deixa eu pegar aqui. Negócio aqui do livro aqui. Esse folharal aqui não é hoje. Depois eu dou uma olhada aqui, porque amanhã talvez a gente já inicie. Coloca aí para mim o seguinte. Árvore das possibilidades. Coloca aí. Árvore das possibilidades. Que vem a ser isso? A gente vai construir, né? Então eu vou colocar aqui, ó. Para construir, uma árvore de possibilidades, nós vamos montar. Ramificações como um mapa, certo? O mapa, vamos dizer assim, um mapa. Mapa de possibilidades. Não era essa palavra não, mas vai. A gente vai entender melhor com um exemplo. Ó. É um mapa. Certo? É um mapa do tesouro, isso aqui. A gente tem um. Aqui é como se fosse uma espécie de uma. De um diagrama, certo? De um desenho. A gente sempre vai fazendo desenho. Falou de árvore de possibilidade?
É desenho. É um desenho. E um desenho de uma árvore. Ele vai se relacionar mais para isso, um desenho de uma árvore. Ficou legal isso aqui. Certo? A característica principal da árvore de possibilidades é um desenho que tem um aspecto bem parecido com uma árvore. Por isso que ele tem esse nome, certo? E aí, gente, geralmente é um desenho parecido com a árvore, certo? Tá bom? Mas eu vou pegar aqui o exemplo aqui do livro. Será que eu pego esse? Eu vou logo para esse aqui. Eu vou logo para esse aqui do livro. Ó, vamos aí para a página 79. Página 79. A questão de número 3. Questão 3. Eu poderia trazer aqui o da locomotiva que tem aqui no livro, mas eu não vou fazer ele agora, não. Ó, a questão 3 diz o seguinte, ó. Dados conjuntos M, o M vai ser X, tal que X é o nome de uma das faces, nome de uma das faces. Ixi, matei o português agora. Foi fases. Fases. Uma das faces de uma moeda. Essa minha que eu boto aí. De uma moeda. Certo. Aqui é o conjunto N. E o conjunto N vai ser Y, tal que Y. É um número primo tá, deixa eu fechar aqui, ó. Em uma das faces de um dado. Uma das faces de um dado. E um dado. Pronto. Aqui é a informação crucial para a gente. Então, tira o print aqui. Tira o print aqui. Para a gente resolver isso aqui. Deixa eu tirar só minha perna do meio, né? Eu espero que esteja saindo aí no vídeo essa partezinha aqui do final aqui. Tá dando para ver, não tá, pessoal? Aí, tá falhando nada não, né? Não tá desfocado não, né? Aí, pincéis aqui eu já escurei, não estão prestando para nada. E agora que eu tô no meu segundo dia de aula, viu? Deixa eu ver aqui. Ver se alguém colocou aqui. Eu fiz já a chamada de vocês. Vocês se organizam aí. Eu acho que eu não fiz. Pera aí. Vamos lá. Não, fiz não. Fui até a Isabelle. Isabela não fez o resto. Ian, Isabela e vem Patrícia. Júlia. Deu certo aí o print já? Pode ir. Pronto. Vamos lá, a Joana disse que já está pronta aqui. Ó, gente. Então vamos construir aqui a árvore de possibilidades, certo? Então vai ser um desenho, tá bom? Como é que vai se dar esse desenho? Vamos ver aqui. O primeiro conjuntinho que a gente tem aqui é
o nome de uma das faces de uma moeda. Então, eu vou desenhar aqui. Ou a moeda, ela é cara, ou ela vai ser coroa, né? Deixa eu ver uma moeda maior que a outra, né? Vou tentar aqui. Não é assim? Ou a moeda vai ser cara, ou a moeda vai ser coroa, certo? Aí, pessoal, isso aqui é o conjunto M. Aqui é o M. Aí daqui, ó, eu vou tirar aqui três galinhas da árvore. Por isso que é árvore de possibilidade. As ramificações dos galinhos. Aí, jovens, eu tenho o seguinte. Eu tenho o seguinte. O conjunto N, que vai estar nessa estrutura aqui, o N. Ficou ruim, né? Ficou ruim, né? Ficou péssimo. Então, vou fazer assim, ó. Vou fazer o M é esse. Deixa eu destacar aqui para vocês, certo? Tem uma arte aqui. E o N. Deixa o N para depois. Vamos colocar aqui as possibilidades. Ó, o N, ele vai ser o número primo em uma das faces de um dado. A gente vê aqui a figurinha do dado que ele vai do 1 ao 6, né? Então, os únicos números que vai ter vai ser 1, 3 e 5. São primos, né? 1, 3 e 5. É isso mesmo? Opa, peraí. Cometi aqui uma gafe. É o 2, o 3 e o 5. Perdão, pessoal. Porque o número primo. Tá imaginando outra coisa. O número primo é o número que ele é divisível por 1 e por ele mesmo. Então, por que que 1 não é? O 1 ele não, ele é dividido por 1. Entendeu? E não. Não tem outro número para dividir, então um não entra. O 2 é o único par que é primo. O único par que é o número primo é o 2, porque dá para dividir por 2 e por 1. O 3 por 3 e por 1. O 5 por 5 e por 1. São esses três aqui que são primos. Então eu vou colocar aqui, ó. Eu tenho 2. Eu tenho o algarismo 3. E eu tenho o algarismo 5. Certo? A mesma coisa para esse daqui. Deixa eu só descer um pouquinho essa bolotinha aqui. Ficou muito legal, não. Eu tenho 2, eu tenho 3 e eu tenho 5. Aí tá aqui a minha coroa. Então veja só. Veja só que intrigante isso aqui, ó. Isso aqui é uma árvore de possibilidade. Ela parece ser, né? Uma árvore, porque tem esses galinhos aqui, né? Mas, assim, no, na biologia tem uma aplicação melhor, né? Tem a árvore genealógica, né? E ela fica bem mais parecida do que esse aqui, tá bom? E aí, a questão lhe pede para letra A, o diagrama das flechas de MN. Eu já fiz o diagrama aqui, certo? Ou você pode utilizar o diagrama, ele diz diagrama de flecha, né? Então, pronto. Esse aqui é o diagrama, certo? Olha a diferença desse aqui para o diagrama de flechas, que é esse camarada aqui, ó. Que é aquele que a gente aprendeu, ó. É 3, 2, 3 e 5, cara e coroa. Aí você liga esse com esse, esse com esse, esse com esse. Aí depois esse com esse, esse com esse, esse com esse. Pronto, isso aqui é o diagrama de flechas. Os dois são diagramas, só que esse aqui é o de flecha. Né? A gente sabe que os dois são diagramas, mas esse aqui é o diagrama de flecha. Então, isso aqui é a letra A. Certo? Eu consigo fazer o diagrama de flechas pelo diagrama, pela árvore de possibilidades, ou diagrama de possibilidades. Então, se você falar assim, esses dois nomes estão corretos, tá bom? Aí a letra B, ele está querendo o número de elementos de M, cartesiano N, certo? Então, ficou fácil. Eu gosto do diagrama de árvores, que é melhor.
Por quê? Porque quando você faz a B aqui, ó, você vai fazer ela assim, ó. É, ele não quer produto cartesiano de M por N. Então vai dar algo assim, ó. O par ordenado, ó. Cara e 2. Depois, cara e 3. E depois, cara e 5. Certo? Aí depois, coroa e o 2. Depois, coroa. Coroa e 3. E coroa e 5. Pronto, acabou aqui. Continha aqui. Certo? Então, esse é o produto cartesiano MN. Ele pede para que represente os elementos. Tá aí os elementos. Tá bom? Ele mais aqui diz que o conjunto é 6 elementos. Aqui não tem importância. É, não, calma, calma. O número de elementos de MN. Ah, você conta aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí você coloca 6 elementos. A gente já sabe bem como é que a gente faz isso. Como a quantidade é pequenininha, a gente conta no braço mesmo. Agora, se fosse, por exemplo, uma questão dessa é ótima, né? Porque ele deu um lançamento, né? Aí achou cara e deu outro lançamento e achou coroa. Mas se fosse 3 lançamentos, né? Aí o negócio pegava, né? Não dava pra gente fazer assim nesse bonitinho aqui, não. A gente tinha que utilizar a fórmula, né? Eu tenho duas possibilidades para cá, né? Eu teria 2 vezes, eu tenho 3 possibilidades para lá, tenho 2 vezes 6. Então eu tinha que aplicar o princípio lá que a gente aprendeu do número de elementos do produto cartesiano, certo? Ou o princípio multiplicativo da análise combinatória, tanto faz. É, mas aqui ele fez só um lançamento simples, então ficou mais fácil, né? Quando eu faço 2 lançamentos, por exemplo, eu soltei a moeda, pum. Aí eu tenho 2 possibilidades no primeiro lançamento. Ou é cara ou é coroa. Aí no segundo lançamento, eu vou ter 4 possibilidades, porque olha como é louco isso aqui. Copia isso aqui que eu não vou falar isso aí, não. Deixa pra lá. Não vou complicar, não, porque ele não trouxe aqui. Vai que numa questão, se tiver, eu comento. Se não tiver, fica aí para vocês buscar aí a curiosidade de vocês aí. E não vai custar muito, não, para vocês verem isso aí no segundo ano do ensino médio. Vocês vão relembrar. Vão relembrar isso aqui, tá bom? Então, deixa isso aqui, ó. Árvore de possibilidades. Parece uma árvore que tem as ramificações, os galhinhos, tá certo? É tipo mapa conceitual, né? Você segue aqui o mapa porque você segue a direção, ó. Olha aqui na B, o primeiro elemento, ó. Cara, 2. Aí depois eu fui, ó. Cara, 3. Cara, 5. Né? Olha o caminho que eu tô seguindo. Aí depois eu fui, ó. Coroa, 2, coroa, 3. Por isso que é um mapa. É um caminho que você tem que seguir, tá certo? Pronto aí, belezinha? Meu celular tá descarregando. Deixa eu pedir aqui só na minha staff aqui. Produção para trazer aqui um carregador para mim, viu? Pronto. Produção aqui de excelência. Pode ir, pessoal? Tiraram o print, colocaram alguma coisa aí? Coloca aí. Pronto, a Lisa falou que pode. Patrícia também. Então vamos aqui para um pouquinho aqui embaixo. Ele vai trazer alguns exemplos. Eu vou fazer um comentário sobre esses exemplos aí. Ele traz aqui embaixo. Um pouquinho embaixo aqui da moeda do dado aqui, ele vem aqui um textozinho, aí tem negrito, ó. Exemplo e solução. Bate aqui, pessoal. Peraí.
Fala, apaga o fogo. Pronto. Tá vendo aí, ó, debaixo aí, né? Exemplo. Aí vem solução. Essa solução aí. Essa solução aí não tá muito legalzinha, não. Vamos melhorar ela aí, porque. Ela não tá muito boa, não. Estava 10% carregando. Ó, presta atenção aqui, ó. É, exemplo. Vamos botar aqui exemplo 1. Vou comentar aqui esses aqui. É bom que vocês tenham com bem clareza, pessoal, essa parte aqui, porque a gente vai no trabalho, a gente vai abordar muito essa parte aqui, tá bom? Aí é que ele diz assim, ó, exemplos. Tô na mesma página, página 79. Aí letra A, ele diz assim, ó, imagine uma sala. Vamos lá ver essa brincadeira aqui, ó. Agora o negócio vai pegar aqui, peraí. Imagine uma sala com 21 pessoas. Aí ele coloca aqui, ó, P1, P2, P3, P21. E que cada uma dessas pessoas cumprimentou todas as outras uma única vez, com um aperto de mão. Calcule o número total de cumprimentos aperto de mão. Pronto. Vamos aqui, ó. Olha só a situação. Eu tenho a seguinte situação. O conjunto. Vou colocar aqui o conjunto de pessoas. Vou chamar. Não. Ah, sei lá, vou chamar de X. X é um conjunto de conjunto de pessoas. Aí eu tenho aqui, ó. Eu tenho P1, P2, P3. Até o P21. Então, 21, pessoa 1, pessoa 2, pessoa 3, a pessoa 21, né? Então, 21 pessoas, né? Aí, ele quer saber quantos cumprimentos vai existir entre essas pessoas, certo? Então, vamos primeiro para a árvore aqui de possibilidades, né? Eu tenho P1, pessoa 1, e ela vai cumprimentar a pessoa 2, a pessoa 3, a pessoa 4, e assim vai, até a pessoa 21, né? Aí depois eu vou ter a pessoa 2, que vai cumprimentar a pessoa 1, a pessoa 3, a pessoa 4, e assim vai, até a pessoa 21, certo? Até a pessoa 21. Tá bom? Aí eu vou fazer outra árvore de possibilidade aqui. A pessoa 3, ela vai cumprimentar a pessoa 1, a pessoa 2, a pessoa 4, e assim vai até a pessoa 21. Logo, a pessoa 21 vai cumprimentar a pessoa 1, a pessoa 2, a pessoa 3, a pessoa 4, a pessoa 5, e assim vai até a pessoa 20. Correto? Pronto. Aí aqui que vem a questão. Uma pessoa, ela vai ter quantos cumprimentos aqui? Ela vai ter uma pessoa, ela vai cumprimentar 20 pessoas, né? Correto, ó. Pessoa 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. A pessoa vai cumprimentar 20 pessoas. Só aqui dá 20. Só nessa daqui dá 20 cumprimentos. Aqui eu também vou ter 20. Aqui eu vou ter 20. E aqui eu vou ter 20. Então, é de se pensar com um raciocínio não muito difícil,
que eu tenho 21 pessoas multiplicado a 20 comprimentos, se eu quiser saber a quantidade de comprimentos total. Certo? Aqui daria 420. Só que tem um detalhe aqui. Qual é o detalhe, professor? O detalhe é esse, ó. É esse camarada aqui, ó. Esse camarada aqui, P1, que cumprimentou o P2, é o mesmo desse aqui, ó. O P2 cumprimentando o P1. A gente contou duas vezes. Isso quer dizer o quê? Que a gente fez. Dentro daqui tem. A gente contou duas vezes o mesmo comprimento de mão, né? O mesmo aperto de mão. Então, eu vou ter que dividir esse meu amiguinho aqui por dois. E aí eu vou ter a quantidade de 210 comprimentos. Show? 210 comprimentos. Ele trouxe aqui uma solução e eu não achei. Eu não entendi, não. Esse primeiro caso que ele fez aqui, eu não entendi. Essa é a primeira árvore de possibilidades. Porque ele pega aqui, por exemplo, essa primeira árvore de possibilidade aqui está errada. Eu não posso ter P1 cumprimentando P1. Ele não vai pegar na mão dele mesmo. Agora no 2 aqui, ó, P2, ele começou, ó, analisa aqui, ó, P3, P4, P5 até P20. Tá certo. O P3, ele foi P4, P5, P6 até o 21. Já tá errado também, que era para começar, não, tá certo. P3 e P4. Não. P1, P2, P4, P5, P6 e P21. Não entendi o que ele fez aqui. Mas vamos supor que isso aqui está correto. Aí, o meu raciocínio que eu trouxe aqui está aqui na página 80. Certo? Aqui na página 80, bem melhor, bem mais esclarecido. Eu acho melhor essa maneira aqui. Eu não entendi. Se você tiver entendido aqui o que que ele fez, você pode me explicar aí, porque eu não entendi. Não consegui entender aqui as possibilidades que ele colocou, não. A pessoa 1 cumprimenta a pessoa 1. Aí da 1 passa para 3. Cadê a 2? Da 2, da 3 passa para 4. Aí certo, continua até 21. Tá ótimo aqui. Só que aqui ele pega o 2. Ah. Certo. Não, mesmo assim não me convenceu, não. Mas eu tô entendendo aqui. Porque ele já retirou essa possibilidade aqui, certo? Ele já presumiu que a gente sabia que ia ter essa repetição aqui. Mas mesmo assim não convence, não. Não dá para convencer, não. Porque P1, aperta a mão de P1. Não gostei. Deixa para lá. Vamos para esse lado aqui, tá certo? Se tiver alguma dúvida, vocês perguntem. Se não tiver, eu vou passar para a letra B, que é da página 80, certo? Tá bom? Então eu fiz o seguinte: eu peguei pessoa 1, pessoa 2, pessoa 3 até a pessoa 21. Cada pessoa. Ela vai cumprimentar 20 pessoas diferentes. São 21 pessoas, ela não pode cumprimentar ela mesma. Então, se eu tenho 21, eu vou pegar 21 vezes 20. Cada um cumprimenta 20. Então, se eu tenho 21 pessoas, vai ser 21 vezes 20. Só que tem um detalhe: o P1 que cumprimenta P2 é a mesma coisa do P2 cumprimentar o P1. Se eu pegar aqui o P1, por exemplo, aqui, ó, o P1. O P1 cumprimentando o P3 é a mesma coisa do P3 cumprimentando o P1. Então, eu sempre contei o mesmo caso duas vezes, por isso que eu dividi por dois. Tá correto? Isso aqui é a quantidade de vezes que eu contei, e aqui é a quantidade de vezes correta sem a repetição. É a quantidade de vezes com repetição, 21 vezes 20, e esse 210 aí, que é o 420 dividido por 2, é a quantidade sem a repetição, tá bom? Que é o que ele pergunta, né? Correto? Tudo bem aí, pessoal? Pode passar? Vamos fazer a outra? A B? Bora. Então vamos. Ó, vou apagar aqui, tirar o print, né?
Isso aqui é danado para ser cobrado. Isso aqui é danado para ser cobrado. Por quê? Porque a grande parte dos alunos, eles não veem esse conteúdo aqui, não. Eles não veem, não. Aqui dá trabalho. Isso aqui é análise combinatória. Dá um trabalho medonho. Eles não sabem a quantidade de tempo que eu passo estudando para analisar isso aqui. Tá bem mastigadinho para vocês aqui. A primeira vez que eu abri aqui essa parte aqui, eu fui olhar esse primeiro exercício, eu disse, que foi que fizeram aqui? Aí eu fui ver aqui um raciocínio, né? Ó, assisti também videoaula, ajuda muito, eu vi uma videoaula referente a uma questão parecida com essa. Aí eu disse, não, eu já tinha visto isso aqui em algum lugar, será que é o mesmo raciocínio? E era, né? Era mesmo assim. Eu vi uma, era de um cubo mágico, que ele pintava o cubo. E aí tinha, quando você pinta o cubo, tem duas partes do cubo que fica pintadas. E aí quando você pergunta quantos cubinhos foi pintado, você conta um cubinho duas vezes. Aí você faz essa mesma regra. Eu não sei se... Vamos para cá, vamos para B. Seja o conjunto A, vou botar aqui o conjunto A. Eu acho que vai ser a última, eu acho. São duas e pouco. São quatro e meia. Não, acho que dá para fazer mais outra. Vamos ver aqui. O conjunto A é 1, 2, 3. 1, 2, 3, 5 e 7. 1, 2, 3, 5 e 7. Quantos produtos de dois fatores distintos escolhidos entre os elementos de A podemos formar? Produtos é multiplicação. O que que ele quer fazer? Ele quer que você pegue aqui 1 vezes 2, 1 vezes 3, 1 vezes 5, 1 vezes 7. Né? Ele quer que você me explique aqui os fatores, tá bom? Então, vamos fazer assim, ó. Vamos fazer assim, pela árvore de possibilidade. Produtos distintos, né? Diferentes. Então, vamos fazer aqui, ó. O 1, ele pode ser multiplicado por 2, por 3, por 5 e por 7. É uma multiplicação. O 2, ele pode multiplicar o 1, ele pode multiplicar o 3, ele não pode multiplicar ele mesmo, não, tem que ser distinto. O 5 e o 7. O 3 pode multiplicar o 1, o 3. Não, perdão, 3 não pode, não, 3, porque são iguais, né? É o 1, o 2, o 5 e o 7. Então aqui já tá bom, já é suficiente, ó. Um número, ele tem o quê? Um, dois, três, quatro. Quatro possibilidades. Então, aqui eu tenho quatro fatores, quatro produtos. Então, aqui também eu vou ter quatro. Aqui também eu vou ter quatro. Logo, você vai multiplicando o 3 e o 5, vai chegar no 7. Vai ter 7 e vai ter também 4 possibilidades. Né? Então, são quantos números? 1, 2, 3, 4, 5. Você vai ter 5 vezes 4. Agora, tem um detalhe aqui. Igual aquele detalhe do aperto de mão. São 1, 2, 3, 4, 5. São 5 números vezes 4 produtos. Daria 20, né? Era para dar 20. Só que tem um caso aqui, um detalhezinho aqui. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 20. Certo? Certo. Aí tem um detalhe aqui, ó. Esse produto aqui, quantos produtos de dois fatores distintos escolhidos entre os elementos de A podem formar? Então, gente, ó, esse produto aqui, ó,
1 vezes 2 é a mesma coisa de 2 vezes 1. Tá? É, assim como, sei lá, 3 vezes 2 é a mesma coisa de 2 vezes 3. Ele, ó. Então você sempre conta um caso 2 vezes. Isso quer dizer o quê? Que esse 20 aqui é a quantidade total que eu fiz a contagem, mas de exemplos repetidos, de produtos repetidos. Então eu vou ter que pegar o 20 e dividir por 2. Aí eu vou encontrar quantidades distintas de produtos. Vai ser 10. Certo? Então a resposta seria o quê? Ele pergunta aqui quantos produtos de dois fatores distintos escolhidos dentre os elementos A podem formar. Você vai dizer que é 10 produtos distintos. Eu confesso para vocês que até agora eu estava sem entender o que eu estava fazendo aqui. Porque eu estava pensando. Na verdade, não era sem entender. Eu tava com um raciocínio diferente do que a questão me pediu. Eu estava imaginando que seria 1 vezes 2, 2 vezes 1. 1 vezes 2 e 2 vezes 1, essa ordem é diferente. Uma coisa é eu pegar 1 e multiplicar por 2. Outra coisa, estou dizendo em posição. Outra coisa é eu pegar 2 e multiplicar por 1. Só que ele não quer saber disso. Ele quer saber. Quantos produtos de dois fatores distintos escolhidos entre os elementos de A podemos formar? Então, não é esses caras aqui que sejam diferentes. É o resultado dele. Por exemplo, 1 vezes 2 dá 2. Esse resultado aí. Aí o outro, 1 vezes 3 é 3. Aí já tem um ou dois casos. Aí 1 vezes 5 é 5. Terceiro caso. E 1 vezes 7 é 7. Quarto caso. Então, a partir do momento que eu pego 2 vezes 1 é 2, eu já tenho aqui, ó, já repeti. Certo? 2 vezes 3, 6. 6 eu não tinha. Aí já vai, ó, 5. 2 vezes 5, 10. Esse 10, esse resultado, eu também não tinha. Eu tinha 2, tinha 3, tinha 5 e tinha 7. Tá entendendo? Então, por isso que é 10 produtos distintos. Eu estava imaginando que era a multiplicação de 1, 2 e 2 e 1. É diferente pegar 1 vezes 2 e 2 vezes 1. Agora, o resultado, né? Ele poderia ter sido bem mais claro aqui, mas tudo bem. Dá para engolir aqui. Ele diz quantos produtos de dois fatores distintos escolhidos. É, tudo bem. Mas ele tá imaginando isso aí, tá certo, pessoal? Pronto, né? Deu o horário aqui. Estou com as pernas já duras. E vamos embora, né? Pode ir. A Joana da Bernança pode ir embora. Pode tirar o print aí? Entenderam, minha gente aí? Espero ter ajudado aí nessa parte aqui. É uma parte que a gente precisa de muita interpretação e raciocínio lógico. Tá bom? Tchau, minha gente. Obrigado pela atenção. E até amanhã. Amanhã a gente continua aqui nesse embalo aqui, fazendo exercício. Tá bom? Valeu!